Ok, parece que eu já arrumei tudo. Bem-vindo de volta. Eu sou que não introduz direito nunca. Vou jogar Hades de novo hoje só porque eu quero mesmo. Não tenho outro motivo nenhum. Losing to Theseus. É certo que eu quero ficar um pouco melhor nesse jogo. Hey, did you see? My brother. He's come back. He's here somewhere, I think. Good old Thanatos. He's so busy all the time, he never talks to me. Kind of like your dad with you, I guess. Indeed. Se fosse por causa disso que ele não fala comigo muito. Explain to me that you are helping him, in spite of my insistence you do not. What do you expect that I should do about this, Nyx? What would you do in my position? Deception in my very house and home. Answer me. Hades, my relationship with him remains unchanged. It is the very same relationship from when you first requested I take care of him. He has my full support and always shall. You must know this. He wishes Ela é realmente uma mãe, né? I shall make no attempt to stop him. Oh, cachorro tá ali. What good is any one of you? He's not even your son, and yet you coddle him. You know as well as I that he cannot succeed. You fill his mind with harmful delusions. If that is what you want for him, then please proceed at pace. They wrote it again because of me. You like it when you get pets like this, don't you, boy? Ok, tô louco pra começar o jogo. Oh, é uma conquista. Esse aqui é bom. Vou fazer mais upgrade mais tarde. Gemstones while I'm ransacking out there. Too pricey for me. No time to rest. Excuse me, is there something I can do for you, Prince Zagreus? It's nothing. I just thought I'd say that was well fought back there. There's no returning to the way things used to be, Zag. Now, can I offer you some words of advice? Get over yourself and get ready to die out there next time we meet. Eu acho que ela quis dizer supere-se ali, mas tá de boa. Nem pensei duas vezes. Just know we all appreciate you, Dusa. Don't work yourself too hard on my account, okay? Eu tô feliz. I just wanted you to know that if you do get out, we are going to miss you around here. Okay? So, bye. Thanks. Must protect. Que isso aqui faz, né? Beautifully decorated, subtly enchanted ball containing traces of the hapless prince's past attempts to flee the underworld. Now accents a particular. Ah, fala quantas vezes eu falei, né? Always wanted my own scrying pool. It's never bedtime here. E quantos eu preciso? Tem sempre que me lembrar disso. Bonny boy. I'll keep that in mind, mate. Malfon the twin fists. Let's say we crack some skulls. Let's punch things up a bit. Okay. Primeira corrida, só para se aquecer, como sempre. Opio. You know I would do anything to have you here among us, don't you love? Among us? Oh, I just hope my blessings are enough. Não, acho que vou querer veneno para ataque normal.
Perché il padre sta caso così? Já tá fortinho já, na minha opinião, pelo menos. Dá pra jogar direito, né? Eu tô apanhando pra caveirinha, então... É, como eu disse, aquecimento, aquecimento. Tem mais spot por aí? Ah. Hello, moço. Hello, moto. Meu velho irmão. Muito bom esse aqui. Esse também é bom. Igual ofensivo. Meu dash não sai do lugar. Pera, isso é bom ainda. Ainda mais, né? Se pudesse manter esse debuff. Por aqui, aqui. Uhum. Uma forma de cura. Isso aqui faz eu ficar fodão demais. Uma voadora. Mas o dash muda também, não? Que eu uso bastante quando eu uso o dash, assim. Vou pegar esse aqui só pra ser mais seguro. E Artemis pra pegar no tiro. É uma boa também. Ah, esse aqui. É, também menos dano que eu imaginei que ia. Ok, agora... Dano crítico? Mas eu falei que eu ia pegar esse, então... Eu vou pegar esse primeiro. Tem mais chance de aparecer aquela passiva do que eu tiro. Provavelmente. É bastante coisinha aparecendo. Né? My boon from Master Chaos has evolved. Não, pera, meu. Eu tenho nenhum agora. Acabei de gastar o último. Não me arrependo. Você é honesto?
Ok, mais inimigo. Onde que é as portas? É dos dois lados ou só nesse? Aqui, ok. É como ele vem pelo meio, não? É, ele era muito bufado pra passar pelo meio ali. Achei que tinha mais alguém ali embaixo. Atualizado o quê? Achei que ele ia combar com ela. Ok, enquanto eu não pego o do Dionísio, eu vou pegar esse aqui. Foi mal, não tentei te atacar não, tava só testando. Ok, ok, já entendi que você fala isso. Tem que lembrar como que ela funciona. Ok. Dale? No. Lights out. Pegar minha pedrinha antes que eu esqueça. Essa aí é a mais difícil de passar, pra, na minha opinião, pelo menos. Eu ainda não entendi ela direito. Assim que eu entender como que ela funciona, talvez seja mais fácil. Enjoy the searing heat of Asphodel. Next stop, Asphodel. Parece que é mais uma vida?
Wow. Up we go then. Be there soon, Bone Hydra. Ok. Eu usei bastante esse dash extra que eu peguei. Nem bom. Pega, pega, pega. Ainda tô recuperando. Mas já tô quase de boa já. Todo fogo ali? E ele não morreu ainda. Nossa, eu tô jogando mal pra caralho. E só uma chave ainda por cima. Achei que era o Mega 12 agora. Bom, tô sem muito dinheiro, então o shopping não é a melhor das ideias, né? Ah, agora é o Mega 12. Fields? Ok, pronto. É, ele combinou com a Artemis mesmo. Agora é só jogar isso aqui e esquecer lá no chão. Nice. É de graça.
Não, pera, já ia esquecendo. Agora deixa ela. Não, pera. Se acertar alguém ali. Concordo. Ataque mais rápido. É tão rápido assim, vem. Oh. Só aumenta o dano, né? Esse aqui de novo. É o chefe agora? É Hydra de novo? Phone Hydra. It's been too long. Oi. Ah, é o que atira esse monte de coisa. Opa, não pode deixar isso aí no chão, não. Nossa, acertou ele. Esses do meio que parece de bicho? Aparecendo? E qualquer esqueleto desses? Ah! Três? Três? Ok. Ok. Foi mais ou menos essa Hydra. Ué, não tem como pescar de novo. Era só aquela vez? Não pescaria, mano. Não queria pescar. Ai, a duração tá menor agora que eu mudei de coisinha lá, né?
Okay. God's grant me strength. Sharpen my senses. Ok. Acho que eu vou para HP ainda. Não tem lado ruim de não de pegar HP, então. E esse arbusto em cima de mim? Borboletas. Uma pena, dois buffs, mas eu prefiro o martelo. Que veio de graça, né? Então é separado isso aqui mesmo. Ataque especial e gancho rápido são duas coisas diferentes. Ah, dá pra ver sobre aqui. Serene and absolute, as mortal kind is seldom to experience during the average short and often painful coil. Is this really as good as it gets for mortal kind? Eu pego o dinheiro agora. Daí a gente corre pra um shop. Yep. Sem baú. Ah, o shopping aqui. Eu podia ser ganancioso e pegar mais dinheiro também, né? Mas não sou ganancioso. Aí valeu a pena. Simplesmente dano extra. Mas outra forma de causar essa condenação também. É o chamado te torna uma fenda de coisas demônios. É, eu vou com esse aqui. Né? Dei o pá, talvez? Não, vou pôr esse aqui mesmo. Não, vou pôr HP. Eu jurava que eu já tinha 150 de HP máximo, mas... Por que ele falou pra mim fazer isso? O que que tá achei? A mesma surra básica ali.
Montrada, ok. Mini carrinhos. Acertou eu ainda? Dá pra dar cheese no jogo, não? Ah, funcionou. <risos> 19 para 20, isso aqui é o máximo, nível 5? Manda comprar o HP e esse aqui, então. Opa. Não sei se tem uso pra chave, exceto trocar pra outro recurso, né? Leave me be to my eternal paradise, damn you. Eu sei que aparece no meu caminho. Já tô com tudo. Comprei HP, então. Carne, né? É, alguém pobre vai escolher outra coisa além do shopping, quem diria? Ué, eu nem enfrentei o boi dessa vez? Esse é o nome da luva? Não. Ah, ele tá falando daquele item que eu não usei ainda, do shopping. Interessante. Tem bastante conversa diferenciada nesse jogo, né? Ah, violência. Não, queria pegar de volta aquele ali. Ah, tô apanhando à toa agora. Correto. Ah, ele jogou antes de terminar de carregar?
Atena, né? Faz diferença, não? Acho, mas ela tá no dash, como assim? Ei. Finalmente mesmo, né? Eu consegui. Vou ver o cachorrinho. Primeira corrida do dia. Ah, tem alguma coisa pra ver ali mesmo. Tem como falar com o cachorrinho? Não. Tem 12 Artemis? Vamos ver. Vamos primeiro pra Afra, então. Ver se eu pego aquela passiva de tomar menos dano. É, eu fiz o upgrade lá na casa pra isso. Pra alguém colocar essas coisas dentro do bagulho. Posso esquecer do suquinho. Eu errei o ataque. Ah, spawnar embaixo de mim é sacanagem. Ah, deu dash bem no onde caiu o negócio. Ok, tem que ficar um pouquinho melhor nessa parte do jogo. Ah, aqui tá o negócio.
what I need. Não, vou para dinheiro agora. Fazer aí. Em linha, né? Era uma armadilha aqui? Tasty, sort of. Ah, mandrágora, esqueci. Decide se tem um gosto bom ou não. Nossa, que ratão. Ah, mas ele tem gosto bom. Que armadilha pelona ali, mano. Mas tá de boa, ainda tem o... o dente do carinha lá. Ele tá preso ali? Ah, quebrou. É bem difícil chegar nele desse jeito. Envenenado? Ups. I'm home. What's the matter there? You got a splitting headache from those giant falling axes in the Temple of Styx? Well, I have just the cure, which is... Nossa, nunca parei de pensar nisso aí. É só desviar, né? Nossa. Essa é nova. I got acquainted with the Twin Fists of Melfon recently, sir. Fills me with the kind of battle hunger I'd not felt before. To think the empty hand could have as much destructive force as any weapon. The empty hand has more destructive force than any weapon, lad. It is the only weapon that can wield all others. And without it, all others are nearly powerless. The Twin Fists are a testament to that. Use them with care. Don't lose your head out there. Eu literalmente morri porque uma guilhotina caiu em mim, então... Okay. Nyx is the knight itself and can do as she pleases, isn't that correct, father? You think I asked you to get involved in all this business? You, boy, have already dragged this entire household, not to mention my fool relatives, into this mess which you've created, which you dare call business. Pleasure doing business. Era só deixar eu sair. Não tem essa de a culpa é minha, não. Zagreus, you look a little down, and so I was just wondering, would you perchance fancy a song right now? No. You're not legal, eh? How about In the Blood? That's one of your old hits, right? Oh, fancy that one, do you? Alas, I've not the heart to sing it anymore. I'm... Então, por que você... Okay.
I saw you took possession of the list of minor prophecies of the three fates. As ever, I should never have doubted my daughter's expectations. I was uncertain you had necessary guidance to select it from among the house contractor's many opportunities. You offer something called the Fated List of Minor Prophecies to me, chances are I'm going to pick it up. Though, you make it sound like there's more I should know about it. Should I be concerned? You know exactly what is necessary and no more. I know better than anyone never to tamper with the Fates' design. Though, if they had cruelty in store for you through their list, I think that I would warn you anyway. Okay. Bom saber, eu acho. Oh my, Your Highness, are you really sure you want me to have this? I really am, Dusa. I hope you enjoy it. Get you, or maybe tidy up some more, or I just thought maybe you'd like something to drink sometime. Oh, drink sometime sounds wonderful, Dusa. Maybe tomorrow, assuming I'm not getting out of here by then. What? I mean, it's no big deal. I mean, forget I asked. Pour anything. I'm sorry. Bye. Dusa? Muito fofinho essa coisinha. What's new? You're trying to fleece me here. Ah, é, dá pra usar isso aí, né? Que sim, essas coisas. Just what I was looking for. Good deal. Here's the fee. Quase lá, só falta mais 110. Não, 109, né? About time you showed up. Skelly, how do you know all this stuff, by the way? I mean, no offense, but you're a skeleton who just stands around. Yet you have this wealth of knowledge of the underworld. Hey, I know people, pal. We'll just have to leave it at that. Ele é o tipo que conhece um amigo, né? If I must, I need the rail. Exegriff. Telling me your secrets. Eu tenho que ver mais sobre alguma coisa aqui. You'll tell me all your troubles just as soon as you arrive, so let's just get you out of there for now. Let's break some hearts. Não sabia que era assim que funcionava esse tiro da Afrodite. Talvez eu pegue mais vezes. Ah, tem escolha, né? Poseidon ou HP? Myself,
Its line is nigh invisible and causes denizens of my domain to flock to it like mortals to temples of mine. Good fortune with that thing. Eu só tentei uma vez e não consegui mais, então. Não sei se é uma boa ideia pegar isso. Ou talvez tenha sido. Ele simplesmente falou como? Cababá. What? Ok, esse portar foi meio estranho. Ah, ele tentou dar o dash, achei que ele ia só jogar bomba. Pra quem tá com uma arma automática, eu tô apanhando pra caralho. What's in the well this time? Ah, yeah. Vou pra longe. Vê se eu pego HP máximo. Não tem HP máximo. Fazer o quê, né? Não, podia ter me curado. Viaja em mim. Yolo.
better. Uma escolha estranha, imagino, mas 3% é melhor que 2%. Something's off. I have arrived. Oh, hello. Still at it, I see. You're stubborn. Correto. Want to get me in a heap of trouble before all is said and done. All of you, prepare to die again. Next. Nossa, eu tô me dando, eu tô. That's quite enough of that. I'll take it. I told you I don't need your help here, Thanatos. It wasn't being offered. Just happened to be in the area is all. Carry on, Zagreus. Gone. Por que será que ele virou para outro? Do nada, assim. Tem 4% é melhor que 3, né? E agora o chefe. Hello. Ah, você de novo? I was really hoping we could change the subject. Please. Não, é.
Ah. Mentira. Imagina, você perdeu uma vida pra ela. Primeiro boss assim? Não sou muito fã dessa arma. Não foi uma boa ideia isso, né? Ataque especial é mais rápido. Se o principal é pegado. Do jeito que tá, eu tenho que fazer uma build de tanque pra ir mais longe, pelo menos. Sai do fogo.
Mas aqui eu vou ter que comprar alguma coisa de cura aqui então. Vamos ver se eu troco esse ataque básico meu, que não tá funcionando muito bem não. É, não queria esse daí, não. Ai, ai, oxe. Já vi que dá pra pescar aqui. E aí, peguei um peixe. Oh. Sei lá, o que é isso? Tá fofinho. Ah, fez esses caras, sério?
Isso aqui pode ajudar, pelo menos. Mas daí eu pulo o shopping, né? Tem que passar a Hydra pra achar pelo menos outro. Ou ter uma chance de achar outro shopping. E vou ser honesto, não tô muito confiante nessa corrida aqui não. Esse tá melhor. Não parece melhor, pelo menos. Vamos ver, né? Deixei o bicho renascer. Vou spawnar, né? Ah, não preciso carregar mais. Tem mais uma cabeça ainda, ops. Mais uma vida, tô. Tá bom, então. Dead
Must have it pretty good up here. Ok, vou pegar mais HP. Eu queria continuar tomando dano todo ali. Mais de um, então eu só vi um. Ele ainda conseguiu acertar. Cadê o outro? Ah, morreu pra flecha de armadilha, né? Não. É tudo no ataque especial. Esse é melhor. Ou parece pelo menos. Não sei se eu vou usar, mas. Acho que não valeu a pena parando pensar, não tô matando tão rápido assim. Acabei com menos HP, eu acho. Very nice.
Hey, mice. And bring him. Lord Dionysus, it's been great getting to know you, so please accept this humble offering. Now that is something, a right princely gift there, Zack, and just so happens I got something here I have been meaning to give you. Nice. Thank you, Dionysus, mate. Agora deixa eu pegar o negócio, ok? Será que foi uma boa ideia? Oh boy. Let us clash here again before you face the champion. We never will allow you through without a fight. You're nothing like Theseus. Why go along with everything he says and does? You're your own man, and bull. King Theseus slew me in life and saved me in death. I was cast into Erebus, a monster. He found me when he died, and used his influence to bring me here with him. That's nice of him and all, but sounds like you're even to me, seeing as he killed you in the first place. Yeah, he's saying it. We're not. And I will fight for him and alongside him for eternity, as recompense for helping me to understand exactly who I am. Say something, boy, Dave. De prender alguém assim. Dash agressivo demais. O que tá acontecendo? Não, não devia ter gastado as dois dash ali. Okay. Ainda bem que você não decidiu ir até o final, porque... Não sei se eu ganhava ou não.
Ah, maravilha. É uma loja. Consegui. Sobrevivi até uma loja. Meio tarde pra isso, eu acho mesmo. Ah, meu Deus. E tem as borboletas ainda, nice. Achei que você que tinha morrido já. Não sabia que ele pulava esse buraco ali. Thank you.
Eu tô com aquele negócio de limite mínimo de HP quando não passa a fase. Aham. Eu começo com 40% de HP, pelo menos. Ah, tinha um baú ali, não vi. Ah, dá pra continuar aumentando? Sabia não. Achei que sim, que era o máximo. Peguei o máximo que eu precisava. Já posso perder a corrida aqui. E daí pegar os equipamentos que eu prefiro. Shouldn't I be the champion of Elysium now that I've beaten you? Isn't there someone else around to challenge me, say Heracles, someone less chatty? Ah, very clever, fiend. Invoking Heracles' name in an attempt to drive me to a jealous rage. It shall not work, but you shall dearly pay nevertheless. Nice. Comecei bem. É muito provável que eu não vá tocar nessa arma de novo. Eu não tenho mel mais. Não, Hades aprendeu sarcasmo, né? Entregue peixes para o cozinheiro. If I sit down, I won't want to get back up. The head chef is going to want this fish. Deixa, eu tô preso numa cadeira. Here's the catch of the day or night. Okay. Ancient casks of wine hidden within the recesses of the house of Lord Hades. Few have tasted the intoxicating vintage they contain, and fewer still are permitted to anywhere near their vicinity. Still waiting for the festive occasion when we'll open one of these. What's in stock? I'll buy that. And that can take a minute. Agora que eu falei com ela, acho que não deixa de novo. Ele nem comprou o Hades também. É, top sim, então. Hey Achilles, look, this really isn't much, but here. This really is for me. You beat me to it then. As I had meant to give you this when next we spoke. Please just take it. Thanks so much, sir. Good to see old Orpheus is back with us. He hasn't changed a bit. Was he always like this? Orpheus? I'm guessing not. Never knew him when we were alive. But since we met, he's always been the melancholy sort. The few times I heard him sing, though, it was beautiful. Ah, cantor, né? Your father's kept him here. Interesting. Wait, I don't remember. House rules, lad.
as many chances as it takes. Yay, maximizei tudo que eu posso, por enquanto. Tem utilidade para espelho, sim. Jogo para chaves. Not a chance, boyo. I'm paid to take it, not to dish it out. Now give it to me. Okay. Whoa. Hmm. Care for a warm up with that? My aspect of Malfon grows stronger still. You are right back there, pal. Acho que eu fiz a minha escolha. Ah, dá pra pescar bem ali. Well, if it isn't Malfon, the twin fists bound to your very capable hands. So many weapons are so indirect, I think. With Malfon, you are about as close to the destruction as can be. The will to fight. Okay. Okay, vamos pescar agora. Não consigo ver. Ah, tá ali sim. Cabeçudinho. Peguei um sans peixe. Você não se apresenta para ninguém? Ironicamente, agora acho que eu quero a chave. Ei, peguei o mel. Posso entregar pra Dosa de novo. Acho que é melhor entregar um pra cada um, né? Pegar pelo menos nível básico da bênção deles. Opa, pegar o dash que devolve coisas. Ou pelo menos assim eu espero, né? Se acertar seu ataque seria bom. Ah, errei o botão.
Ah. Fazer o quê? Pegar o a passiva então. Eu não tô me escondendo. Surrounded. Crushed. É só sobreviver, né? Ops. Oh. Achei que era uma parede ali. É, vou precisar disso agora. Quase o HP que eu tenho total. Basicamente é. Proposing it, I'd like to call it madness, truth be told, though you're just mad enough to pull it off. Well, hey, I hope you're alguém que confia. That I can do. Thank you, mate. Hey, sir, thought this might ease your burden for a while. Now hold a moment, Highness. I cannot accept something like this. Not without giving back a little something in return, that is. Thanks for that, sir. Que quebrou um daqueles negócios do braço dele pra me dar? Take care of yourself. Que cara gentil. Opa, martelo. Vou pegar voadora, se aparecer. Ah, mudou assim. Fazer o quê? Meio que estraga como que eu tenho, mas tá bom.
Lance Shaw. How fares your war against the dead? The war is on. É, esse aqui eu ajudo, hein? Olha, tem a épica aqui embaixo. Era isso, né? Não, tá aqui mais rápido. O outro que eu queria, então, vamos. Megera. Correto. So even they are now involved with this. Just because Chaos is giving me the power to crush you doesn't mean they're getting involved with this, does it? Sim, significa, meu amigo. Ask Nyx about them for me sometime. Here, I'll give you a chance to ask her very soon. Oh, louco. Ok, mais útil do que imaginei esse chute aqui. E meio que não tem como me lidar muito bem com esses tiros dela. O nariz, é. Ok, então esse chute serve para chegar perto dos inimigos, bom saber. Se bem que tá escrito voadora, mas ele dá um chute pra cima, né? Não é uma voadora isso aí. Meu ataque especial causa mais dano agora. É isso? É esse chute. Entre parênteses, voadora, né? Pescar em algum lugar? Não. Será que é só uma pesca por corrida mesmo? Fazer o upgrade do chute agora. Que ideia, não sei se dá. Qualquer coisa que aumente o ataque especial é melhor. E
o que o puteiro, por exemplo, né? É, se foi rápido. É esse bicho de novo. Pode pegar esse aí pra você, velho. É, não tá indo muito bem, não. É, mas quando o chute não faz o que devia, né? Ah, não foi. Não tem mel agora. Ah, mas você não tava me ajudando, você só tava competindo, né? Algo assim. Always hits the spot. The searing. Oops. Enjoy dead people's fineries. Frase normal do dia a dia. You must have a lot of stops around these parts, don't you, Caron, mate? Most of the dead are here in Asphodel, correct? I'll just have a look around. E bora lá. Eu devo dizer, esse choque foi meio diferenciado, né? Ah, de novo esses bichos. Cadê? Dinheiro. É, vai ser meu agora. Deixa eu vou de afro, ver se eu pego defesa, que eu tô só com 100 de HP. Não tá muito alto isso aí. The act of sorcery often ends in an untimely death and an eternity in Tartarus for careless souls, though some are able to perfect the trade and take up permanent residence elsewhere. Eu só queria meu poderzinho, cara. Don't lose heart now, little godling. I won't have you giving up before you get to see me in the flesh among the gardens of Olympus here. É, a hora que eu chegar lá põe alguma coisa, ué.
E olha só, meu. Deus, pô, filme legal agora. Armadilha causa dano nos inimigos. Né? Essas coisas, seu nesse. Me deu um shopping melhor do que aquele outro. Fala, tio. In such strange circumstances, I might add. Luckily, the boatman Charon is much easier to get a hold of than your father. Não, é só pra trocar ataque especial, deixa pra lá. Já que eu tô apanhando bastante. A saúde usa 10 de suas fraquezas, certo? Ah, isso, a cobra. Que o bicho me acertou ainda. Ok. Ok. E ela alcançou? Que apelação?
Deu um risate no bicho no final. Enjoy your magma bath. Go no further, boy. I'm warning you. Onward then. Vamos ver se eu pego a passiva de desviar do Hermes. Ok. Respawnando agora. E ele lá. HP. Tô com 100 só ainda. Certeza que o boy causa metade disso no ataque só. Dá pra ir através de parede com isso? Não? Ô louco. Baú? Nenhum baú. Opa. Ah, não. Ops. Vou pegar esse aqui primeiro. Dash que desvia a coisa? Que reflete? Let's go. Longer come.
Let the audition. Guess not. Ah, Tai. É, quando se trata de dar porrada, eu entendo. Agora, de atirar, não muito agora. Ah, é, podia ter dado mel pra ela. Tá bom. Já que eu não pego do dash, vai ter que ser no ataque mesmo, né? Se bem que nessa luva não é tão ruim também. Não há ideia. Só tem uma saída ou tem um pra aqui por cima também? Só essa saída. Era pra ter outra aqui, não? Ok, vamos fazer upgrades. Quem sabe eu desvio mais, sei lá. Mais uma wave? Claro, tem que pegar o negócio, né? Agora, mais ofensivo ou mais defensivo? Eu não vou arriscar essa corrida pra isso aí, não. Ah, tomei essas lançadas na nuca.
Oh, mas... Ah, claro. Ah, eu peguei finalmente. É. Eu já ganhei deles com essa luva, então só pega essa coisinha roxa. Ah, é, é. So all you do here in Elysium is train for martial competition. You're constantly awaiting your next fight to the death. And who are you to judge, you misbegotten, shameful, unfilial maggot? It is an honor to have the opportunity to spend my afterlife perpetually standing in your ruinous bath. É, ele não sabe muito o que tá acontecendo lá embaixo, né? É só papelada lá. Eu ainda consigo tomar dano, mano. Incrível. É, consegui bastante coisa boa dessa vez. Ela basicamente tá fechando o centro do mapa, não dá pra ir ali. Ah, nem perdi meus três revive ainda. Não. Looks handy.
stop. Ok, bora ver o cachorrão agora. Ah, tem dinheiro escondido nessas coisas de vez em quando, né? Esqueci que eu liberei isso aí. Eu esqueço de vez em quando. Upgrade? Deve ter um upgrade estranho de pegar, mas... Eu sou do tipo que toma bastante dano, então... Eu tenho 3 revive ainda, vai usar bastante disso. Por que ele enche de veneno assim? Aí, venenou. Tem alguma forma de ter lifesteal de te curar? Sim, tem. Você tem que ter sorte de achar os certos perks, mas raramente eu acho eles úteis pra começar. Ei, foi rápido até aqui. Você pode comprar cura também, se precisar. Não dessa vez aqui, mas... Normalmente tem um... refilzinho na loja ali. Ah, tinha moeda ali no chão. Ups. E achar isso aqui é uma boa pra mim, que eu tô com um item aqui, esse aqui, que aumenta a duração dessas coisas. Temporária pra caralho. No momento tem 4 encontros. Daí esses estão ficando com 14 encontros, mano. É quase um andar inteiro, eu acho. Um pouco mais até. Comprei tudo mesmo. Por que que isso funcionou? Eu tava dando os dash e tudo. Cadê? Nossa, eu tô envenenado de novo. E outra vez?
Jeito ridículo de perder esse negócio, mas tá bom. Valeu por falar, não tinha percebido, dá pra pescar aqui. Barba, Yaku. É como dizem, todo jogo bom tem uma forma de pescaria nele. Ah, eles estão um dano absurdo de armadilha, né? Eu devia estar usando isso aí também. Ah, isso é pra continuar a história, não? Dá pra mim pegar as outras salas se eu quiser? Ah. Ele me bebedou? Ah, dá pra mim se eu quiser. Peraí, o veneno tá forte demais. Ah, é, mano, para de sair peidando por aí assim. Eu tomei dano também. Eu não sabia que caía bem aqui.
Perdi muito HP. Interessante. Perdi soco giratório. Não sei se foi uma boa ideia. Ah, aí, uma forma de curar que eu falei. O ataque é substituído. Se três golpes, mas causa mais dano. Ok. É, acho que não foi a melhor compra que eu já fiz na minha vida, nesse jogo. E aí, derrotei o Cerbero. GG? Tem um velho na minha frente. Eu nunca senti, então como é que eu ia falar sobre isso? O ar aqui parece muito bom até agora. Mas eu vou reservar o julgamento até que eu tenha meu fill. Eu tenho que dizer, pai, que o Helm of Darkness se sente você. Eu toquei e você dustou off on my account. It should not have had to come to this. For all your antics with me yet around the house, I always kept my temper, have I not? Unlike you. Well, let's see. You've berated me repeatedly and often. Lied to me, mustered forces to kill me over and over, but isso aí é culpa sua, mas ok. Always kept most of your anger bottled up. All that's about to change then. We're gods, boy. Killing one another is our lot. Although I always thought I was above it. I told you that you cannot leave this place. It seems I must enforce my rules myself. I'm sending you home now. Mas é impossível porque você simplesmente não deixa o garoto tentar, né? Que isso? O que ele fez comigo? O que é isso? Como que eu desvi disso? Ok. To have been brought this low.
by my own ungrateful child. I would expect such treatment from my brothers, but from you... Ah, ok. Tá esperando isso mesmo. Ela tem que esconder atrás do pilar ou desviar? Oh. Ah, veneno, isso aí? Ah, tava tentando ir pra trás do pilar ali. Mas ok, cheguei até o meu pai, né? Stream boa dessa vez, uma live boa. Medusa? Não, me digo Dusa, não é Medusa? Fui morto por um SCP, mano. Cadê o velho e o Achilles? Vamos terminar aqui porque... Mesmo se eu falasse com todo mundo... Eu teria que fazer isso de novo depois, na próxima live, então. Valeu, falou. É nóis.